E aí, galerinha do YouTube, bom dia, boa tarde, boa noite. Mas aqui é boa tarde, pessoal. Olha que dia maravilhoso. Aqui eu moro num lugar bonito aqui, ó, pessoal. Só tenho a agradecer a nosso Deus maravilhoso. Obrigado, Senhor. Hein, pessoal, aqui vou estar mostrando para vocês como fazer um ventilador com motor de liquidificador, para vocês verem. Eu dei iniciativa aqui, já abria para vocês verem. Aqui eu quero fazer, pessoal, tipo uma mesinha assim, para ficar assim, ó, tipo uma mesinha para esconder aqui o bichado, vem bater só na gente, entendeu? E eu achei até a pecinha que um amigo meu deixou aqui, eu vou utilizar ele, vou mostrar para vocês verem aqui. A pecinha aqui para colocar aqui, isso aqui chama a ventoinha do ventilador. Vou tirar essa e colocar outra aqui para vocês verem. Aí, pessoal, a ventoinha. E vai dar certinho, pessoal. Olha o tamanho, ó. Ó. Vai ser filé. Só que esses fios aqui, pessoal, vou ter que desligar. Desligar aqui. Fazer tipo um buraco aqui para passar eles, ó. Entendeu? Então, pessoal, vou mostrar para vocês que que ele tá bonzinho. Essa parte tá boazinha. Eu já desconectei aqui, ó, os cabos. Aqui já deixei ligado. Já liguei ali também. Agora eu vou ligar na energia aqui. Eu fiquei distante. Já tá tudo ligado lá. Tá ligado a parte ali a parte do motor ali embaixo. Eu vou ligar aqui só para vocês verem, ter uma noção. Ô, pessoal, isso que vocês viram subindo aqui, não é que queimou nada não, é mais da poeira, para vocês verem como é que tá, só a poeira aqui, ó. Aqui para vocês verem, ó, só a poeira, tá vendo? Não foi nada de fogo que subiu não. Aí nós vamos estar ligando essa parte que pega aqui, ó. Vou tentar desconectar aqui para eu mostrar para vocês como é que eu vou ligar aqui, entendeu? Ô, pessoal, isso aqui só é encaixado para vocês verem, ó. Aí, ó. Aí, tá vendo? Só encaixar dele, ó. Essa pecinha aqui, ó. É a ventoinha que usa aqui. Aí eu quero usar essa ventoinha aqui, entendeu? Aí antes eu vou ter que furar para passar esse fio aqui na lateral. Aí eu vou estar furando ali para vocês verem como é que vai ficar. Eu vou ter que furar na furadeira normal de bancada. Aí, pessoal, eu furei ali, ó. Tentei furar na broca, não deu certo. Aí eu furei na broca um pouquinho e passei a faca, entendeu? Aí para vocês verem aqui, ó. Que nós colocamos aqui o fio, tá vendo? Agora aqui, deixa eu ligar o zoom para nós aqui. O zoom não, o flash. Dá para vocês verem. Aqui eu ligo o azul aqui, ó. O azul é ligado aqui embaixo, tá vendo? Olha lá. O azul é ligado aqui. E esse daqui é ligado aqui dentro, ó, nessa pecinha aqui, ó. Que eu tenho que ligar com as duas mãos. Sem ir para ligar com uma só. Lá para vocês verem, tá vendo? Agora eu vou colocar ali para me ligar para ver que é isso mesmo, viu, galera? Mas se não tem erro, não. Deixa eu ligar aqui. É isso mesmo, pessoal. Vamos lá agora. Agora nós vamos fazer essa base aqui de cima, ó. Tá vendo essa base aqui? Eu vou arrumar um parafusinho que pega aqui, mas só que eu não posso furar muito na ventoinha que vai ficar aqui, para não ultrapassar para lá. Aí eu vou arrumar um parafusinho fino, entendeu, pessoal? Para nós soldar aqui. Vamos lá. Então, pessoal, pelo incrível que pareça, achei um parafusinho lá filé, ó. Esse daqui eu creio que ele é 5.2, se eu não me engano. Essa numeração de parafuso eu não entendo. Aí para você ver, deixa a câmera parar. Aí, ó. Olha lá, tá vendo? Achei uma broquinha certinha, ó. Show de bola, aí, pessoal. Deixa eu ver que vai vazar do outro lado. Aí, ó, ficou show, tá vendo?
Agora só, se caso eu colocar aqui e pegar aqui, ó. Não é pegar não. Vou colocar aqui assim, ó. Se eu colocar ele aqui, acho que não dá pra pegar ali não, deixa eu ver. Aqui pra vocês verem. Tô com medo de pegar aqui nessa parte aqui, ó. Mas eu creio que não pega não, deixa eu ver. Lá pra você ver, tá vendo? Vai ficar show, viu, pessoal? Desfiação tem que tirar, eu tenho que baixar tudo dela. Vou ter que colocar lá, colocar tipo uma... esqueci o nome daquele negócio de plástico que eles vendem. Para mim passar aqui assim, ó. Passar ali de baixo ali, ó. E puxar, entendeu? Esqueci o nome daquele trem que se dá. Eu posso vir até com uma cordinha. Ou então com um araminho desses fininhos assim, ó. E puxar. Beleza? Bora lá. Aí, pessoal. Eu quebrei a cabecinha dele mais, ó. Lá, tá vendo? Lá, tá vendo? Quebrei de um lado e do outro. Não tirei muito pra essa peça aqui não ultrapassar, pessoal, ó. Pra não passar nesse vão aqui, ó. Se eu tirar ele todo aqui, ó, aí vai ultrapassar aqui e vai pegar essa ventoinha ali dentro, ó. Aí vai pegar um fogo desgramado aí. Aí, oi pra vocês verem, ó. Só aumentar o zoom pra ver que dá pra ver. Eu não vou encostar mais aqui, dá pra vocês verem lá. Tá vendo? Ficou espaço ali pra soldar lá, tá vendo? Vou encher de solda e trazer aqui pra vocês verem agora. Aí, pessoal, ó. Soldei lá, acho que ficou meio torto, porque eu soldei nas pressas. Nas pressas que eu falo assim, para não queimar aquilo ali, ó. Que tem peça aqui dentro que queima lá para vocês verem, ó. Aqui dentro essa pecinha aqui é de plástico, ó. Aí eu soldei rapidinho e joguei água aí para vocês verem. Aqui eu creio que não solta não, hein. Eu falo, esse homem inventa. Bora ver lá, viu. Se dá o ventilador bom, é bom que isso aqui, ó, o vento vem tudo para cá, entendeu? Vamos ver lá. Aqui nós vamos encaixar aqui para ver, né? Ver que vai... Olha, pessoal, ficou no alto, tá vendo lá? Ó, lá não vai lá para baixo, tá vendo? Agora vamos colocar... Ih, pessoal, essa rosca aqui, ela tinha que ficar ao contrário. Que no ventilador roda assim, ó. Que esse bicho aqui já roda para cá, quer dizer, tá vendo? Bora ver, fazer o teste para ver, né não? Bora ver que vai dar certinho, bora ver. Aqui vou apertar com o alicate para nós ver aqui. Se eu pegar o alicate ele para nós apertar mais. Aqui, pessoal, ó. Essa polca aqui, ela é fininha. Apertar é ruim. Então eu achava ali, não é hoje não. Aí, ó. Agora tem que puxar esses fios ali para não danificar. Para essa peça não pegar lá e estragar os fios, entendeu? Deixa eu ver como é que eu faço aqui. Aqui eu tenho que colocar lá para baixo elas. Aí, pessoal. Puxei tudo lá pra cima, só que eu não prendi os fios nem nada lá não, viu? Nós vamos fazer o teste aqui, para nós ver como é que vai suceder esse ventilador de motor de liquidificador. Vamos ver, vou testar ali agora para nós ver. Primeiro, vou tirar da tomada aqui, ó. Deixo fora. E segundo, eu puxo aqui a tomada aqui, ó, que tá ligado no outro. E liga aqui, ó. Vou ligar aqui. Um pouco aqui só para vocês verem. Ligar aqui para vocês verem como é que vai ficar. Olha lá. Tá ligado. Vê que tá rodando belezinha. Lá já tá ligado aqui, ó. Eu tirei até a pecinha daí, sumiu. Não sei para onde foi. Tá ligado? Acho que tá na velocidade 3, se eu não me engano. Agora, nós vamos ligar aqui, ó. Pra vocês verem, pessoal. Ixi. Olha lá, ó. Tá vendo? Ó, tá vendo? Agora, olha para vocês verem.
Você viu, pessoal? Bate. Pegou, pegou aqui, eu acho, ó. Quando ele vai rodar. Mas deu certo, pessoal. A ventoinha agora foi pro saco. Aí, ó. Eu creio que ele pegou aqui assim, ó. Aí, se cortasse aqui, ó. Vou arrumar outra ventoinha dessa e vou cortar aqui, ó. Pra mim utilizar ela. Mas ficou show de bola, pessoal. Dá pra bater vento. Aí pra você ver, não folgou nada aqui, ó. Tá vendo? Show de bola, pessoal. Se vocês gostou do vídeo, dá um like, se inscreve no nosso canal para dar uma força. Valeu, até o próximo vídeo, assim se nosso Deus nos permitir.